Lorde, eu sou a Lid e hoje será a confra natalina das minhas amigas santistas aqui no meu AP. Será um café da tarde com mesa posta e menu completo. E eu tenho muitas inspirações para trazer para vocês. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidPink e vamos lá! Então, pessoal, já estou aqui com tudo separado para a montagem da mesa de hoje. Um cafezinho da tarde, será às 16h30 com as minhas amigas aqui de Santos. E já separei todo o material. Uma mesa para 7 pessoas, tá bom? O meu horário hoje para montar essa mesa tá um pouco mais corrido, porque eu já estou filmando para vocês na tarde do próprio evento. Então, eu vou ser um pouco mais rápida, tá certo? E vou falando os detalhes, à medida que eu for colocando as coisas na mesa, vou falando os detalhes sobre cada um dos itens. Mas, em resumo, temos aqui pratos de 2 tipos diferentes. Temos aqui pires de coração, bowls, xícaras, copos, taças. Temos também porta-guardanapos temáticos natalinos, talheres prateados. Aqui eu separei 2 espátulas natalinas. Temos também trilhos de mesa, capinhas em base de MDF, guardanapos, porta-copos. Aqui a caixinha das colheres de café, que eu vou mostrar para vocês no detalhe. Para a decoração central da mesa, temos uma base espelhada, azevinhos, folhagens verdinhas, ó. Essas folhagens eu tenho e uso em qualquer tipo de vaso. Ela é dessa forma aqui, são removíveis. E essas peças são da minha loja, da LadyLidStore.com.br, que são latinhas temáticas de Natal, com a palavrinha joy, que significa alegria. Então, na mesa de hoje, vamos usar o regador, vamos utilizar também os baldinhos, que são esses aqui. Vou deixar o link de todas as peças aqui na descrição do vídeo, caso vocês queiram adquirir. Nós enviamos para o Brasil inteiro e também vamos utilizar esse outro modelo de latinha, que ela é tipo uma floreira. Olha que coisa mais linda! Todas essas peças da temática Joy, elas viram peças decorativas, que a gente pode colocar, por exemplo, uma folhagem e decorar algum local da nossa casa, como também podem ser peças de servir. E nelas eu vou usar os 2 tipos hoje. Vou fazer algumas de decor e algumas de peças de servir. Agora vamos começar a montagem da mesa. Vamos começar forrando a nossa mesa com trilhos e também bases de MDF forradas com capinhas. Mais linda, gente. Já forrei a nossa mesa de hoje. Eu utilizei as capinhas em 3 lugares, ó, com esse cenário natalino lindíssimo de um carrinho vermelho, com pinheiro, passarinhos, a estrela de Natal, guirlanda, neve, lindo, né? E esse xadrezinho, justamente para combinar com as nossas latinhas da loja que eu vou utilizar na mesa de hoje. Então, eu fiz um lugar na cabeceira e os 2 lugares centrais com as capinhas. Essas capinhas são da marca Creative Table, parceira nossa aqui do canal. Eu já fiz uma mesa há muito tempo com essas capinhas, uma mesa totalmente diferente dessa, utilizando 4 capinhas. Hoje, como é uma mesa de 7 lugares, eu vou montar 4 lugares nos trilhos, ou seja, um trilho vermelho. E eu coloquei o cinza só para dar um destaque, porque eu queria esse efeito aqui, ó, bem bonito que ficou, com esse guipi trazendo o vazado do vermelho, como se fosse uma peça única, certo? E então, aqui, vou montar 2 lugares, ali 2 lugares, então 4 pessoas. E as outras 3, aqui, nesses outros 3 locais. Vamos agora posicionar nossos pratos.
maravilhoso desses pratos, gente. Nesses lugares com trilho de mesa, eu coloquei os pratos pretos com glitter. Esse prato aqui é o prato Dots da marca Wolf. Ele é maravilhoso. Tem esse acabamento brilhoso, como se fosse laqueado. Lindo, lindo, lindo. E esse outro pratinho aqui, de sobremesa, ele é da marca Passabache. Ele é lindo demais também. Olha a perfeição. Como aqui nós temos um cenário natalino lindo, eu não queria um prato liso que cobrisse esse cenário, porque senão a gente perderia essa imagem. Então eu trouxe o prato transparente para que essa imagem seja ressaltada na nossa mesa de hoje, tá certo? Então eu fiz dessa forma. Inclusive, gente, eu não tenho 7 pratos de cada um desses modelos. Esse aqui, eu acho que eu tenho 6 unidades. E esse aqui, eu tenho certeza que eu só tenho 6 unidades. Então o que é que acontece? É uma dica que eu trago para vocês. Quando vocês não tiverem pratos do mesmo tipo para todos os lugares dos seus convidados, vocês podem montar uma proposta harmônica utilizando peças diferentes de forma que vocês consigam montar uma mesa para todas as pessoas. Vamos agora posicionar pires e xícaras. Olha só, gente, quero mostrar para vocês as xícaras que eu posicionei aqui nos lugares da mesa. Essa xícara é da marca Lior e ela tem um formato interno de coração. Então, quando a gente posiciona a bebida quente aqui dentro, fica em forma de coração. É muito fofa. E ela também é parede dupla, então o líquido fica como se estivesse voando ali dentro. Ela é muito perfeita, né? E o pires, eu escolhi esse pires aqui da Wolf. Que ele é de coração também, da linha Pure, que é a linha de bolinhas. Essas xícaras, pessoal, elas vêm numa caixinha com 2 peças. Então, eu tinha 6 xícaras ao todo. Então, eu montei o lugar das minhas amigas, os 6 lugares centrais, todos com as xícaras de coração, parede dupla. Já o meu lugar, eu montei aqui na cabeceira, eu montei diferente, porque eu não tinha 7ª xícara e utilizei a xícara do próprio Pires. Que esse Pires aqui, eu tenho um joguinho com 2 joguinhos com 4. Então, o que que acontece? Eu tenho 8 ao todo. E aí, eu tinha Pires para todos os lugares, Pires de coração com xícaras de coração. E o meu lugar da cabeceira eu montei com Pires de coração e a xícara de bolinhas na alça. Outro detalhe sobre o posicionamento para vocês: as xícaras podem ser posicionadas com o pires em cima do prato. E na hora que a pessoa começa a se alimentar, ela retira esse pires, coloca ao lado e deixa do lado direito. Ou vocês já podem montar a mesa com o pires e a xícara à direita. Então vocês escolhem como vocês preferem fazer a montagem. E olha aqui no prato preto como ficou lindo também o pires e a xícara. Agora posicionaremos copos e porta-copos à direita. Gente, já coloquei a base central espelhada aqui para demarcar, né, onde será a minha decor. E todos os copos e porta-copos estão aqui à direita dos pratos. Esse porta-copos eu ganhei de uma das minhas amigas que vem hoje aqui, a Doris. E então eu quero recebê-la já com um presente que ela me deu já para usar nesse Natal. Olha que porta-copo lindo! Com esse cenário natalino maravilhoso. Como se fosse um pinheiro, ó, no centro, e dentro dele uma casinha com a estrela. Uma igrejinha, né, gente? Muito, muito fofo. E o copo que eu estou utilizando é esse parede dupla também, combinando com a xícara. E a mesma coisa, como eu só tinha 6 peças, eu usei todas no centro, e o meu eu fiz diferente. Coloquei aqui um copo americano.
E outro detalhe é que nessa mesa eu também tenho um presente de outra amiga minha que estará no evento, que é a Lili. A Lili me deu de presente esse trilho de mesa em um aniversário que eu fiz há 3 anos atrás. E eu vou utilizar o trilho que ela me deu também, ou seja, minhas amigas estão representadas aqui. Agora posicionaremos na mesa os bowls à esquerda. Gente, o bolzinho que eu estou utilizando à esquerda é esse aqui de bolinha, combinando com o pires que eu estou utilizando. E ele serve para alimentos cremosos, né? Então você utiliza na mesa se você for servir alimentos que dão para servir nesse tipo de recipiente. O que é que eu vou servir hoje no menu desse café? Eu vou servir uma sobremesa, vai ter uma torta holandesa e também vai ter frutas com calda. Então, calda que eu digo leite condensado, coisas para colocar por cima. Então, se elas quiserem se servir das frutas utilizando o bowl ou comer a sobremesa, como se fosse um recipiente de sobremesa, porque também é, então fica à disposição aqui na mesa também. Olha só, gente, nossas torradinhas deliciosas estão prontíssimas. Como é que nós preparamos essas torradas? Nós pegamos um potinho pequeno, colocamos azeite, sal, pimenta do reino e orégano a gosto. Pincelamos nas torradas e deixamos aproximadamente 7 minutinhos no forno. Elas ficam temperadas, salgadinhas e super gostosas. E olha só, gente, uma coisa que eu quero mostrar para vocês são essas minhas colheres fofíssimas com estética de flor. Cada uma é uma florzinha diferente, são muito fofas. E elas são todas da marca Bon Gourmet. Aqui é um conjunto de 4 colheres para chá. Eu tenho 2 kits desse que foram presentes da minha mãe. E no vídeo de tour pelo meu apartamento, eu mostrei essas caixinhas na minha gaveta de talheres e uma seguidora pediu para eu mostrar um dia como eram as colheres que tinham nas caixinhas. E aqui estão elas, estou mostrando a pedidos, tá certo? Então são essas colherzinhas fofíssimas que nós utilizaremos nas xícaras de chá. Posicionaremos agora nossos talheres, garfos à esquerda, facas à direita, colheres à direita da faca e também as nossas colheres de chá em cada um dos pires. Posicionamento de talheres, pessoal, ó, o garfinho, a faca com a parte de corte voltada para dentro, a colher à direita dela e a nossa colherzinha de chá abaixo da alça da nossa xícara e em cima do pires. Posicionaremos agora nossas taças à direita. Nossos guardanapos montados, que coisa mais lindinha, gente. Eu escolhi um guardanapo branco com bico de renda e coloquei esses porta-guardanapos de azevinhos. Cada um deles é de um modelinho diferente, com uma fita diferente. Esse aqui é uma fita de poinsettias de lacinho, ó, ele tem maçãzinha, pinha, azevinhas. Esse outro tem azevinhos com esses galhos laterais e uma fitinha rústica, escrito Merry Christmas e Pinheiro de Natal. Esse outro aqui tem os carrinhos, ó, natalinos levando o pinheiro, assim como nossos jogos americanos. E ele tem frutinhas menores. Ou seja, cada um é de um jeitinho diferente. Muito fofos, né? Eles são todos da marca Arte em Detalhes. Eu fiz uma mesa para vocês usando esses porta-guardanapos no ano passado. E aí estou reutilizando mais uma vez em uma mesa
totalmente diferente. A Arte em Detalhes também é parceira nossa, assim como a Creative Table. E em ambas as lojas vocês podem usar o cupom LIDPINK. Vamos agora posicionar nossos guardanapos à esquerda. Gente, latinhas prontinhas. Essas latinhas aqui, eu coloquei um guardanapo por dentro, um guardanapo natalino de papel, e coloquei torradinhas. Na outra também, torradinhas. Eu vou servir uma geleia de alho e também vou servir um patê de gorgonzola. Então, as meninas vão poder utilizar, né, essas pastinhas como acompanhamento juntamente com as torradas. E aqui atrás, decorativos, né? O nosso regador e os dois baldinhos. O guardanapo que eu utilizei foi esse aqui, que ele é temático natalino com poinsettias. Gente, nossa mesa ficou prontíssima. Aqui eu coloquei uma garrafa térmica com um cafezinho. Aqui nós temos uma geleia de alho que eu ganhei de presente de uma amiga minha, Nairinha. Nairinha, um beijão pra você. Olha, gente, essa daqui, ó. Alho caramelizado com pimenta da Queensberry, tá certo? Pra quem tiver curiosidade. Aí eu coloquei a espátula do Papai Noel e as torradinhas ao lado, para as meninas irem petiscando na própria mesa. A mesa montadinha do jeito que eu falei para vocês. Coloquei um vasinho aqui com as ervinhas e outro também. Vou mostrar para vocês no detalhe, porque na mesa de comidas eu também coloquei. E aqui, um patezinho que fomos buscar na padaria. Esse patê é de gorgonzola. Ó, com a rena aqui na espátula e as torradinhas também para acompanhar. Então, esse é o resultado aqui do cenário. Ah, e duas coisas que eu esqueci. Aqui nós temos um bule, que ele está com um cappuccino. E aqui, açúcar no açucareiro. Tudo prontinho. Gente, essa é a mesa de comidas que já está prontíssima aqui, cheia de delícias. Eu forrei a mesa com essa toalha, que ela é um linho. E ela é temática de Natal, ó. Tem bordado de árvore de Natal com laços. E as comidinhas... posicionei aqui em cima. Decorei a mesa com esse vaso dourado com folhagens bem no centro e também espalhei pela mesa mini vasinhos com azevinhos, que foram os dois que eu coloquei lá na mesa também. Olha, eu usei um copinho parede dupla, coloquei sal dentro simbolizando a neve e o azevinho aqui como se fosse um vasinho de flor. Olha que fofinho que ficou. Agora eu vou mostrar para vocês o menu. Aqui na parte de bebidas, temos refrigerante, que eu coloquei nessa garrafa. Temos suco de laranja nessa jarra. Aqui, sanduichinhos de dois sabores. Tem o de queijo e presunto, com alface e tomate. E tem também o de cream cheese com peito de peru. Então, dois sabores. Aqui nós temos uma torta alemã. Aqui nós temos um bolo de chocolate com crocante. Aqui, pastéis de forno de carne. Aqui, pãozinho assado. Esse pão é o pão de caraca, é um pão famoso aqui de Santos, patrimônio aqui de Santos. Aqui, coxinha de frango ao catupiry. Queijinho de coalho assado. Croissants mistos. Um quiche de frango. Aqui também frutas. Temos morango, manga, uvas. Nós fatiamos os morangos. Também colocamos as mangas em lâminas, aqui as uvinhas. E para acompanhar as frutas, quem quiser, tem também leite condensado e mel, que eu coloquei nessa meleira fofíssima, que foi presente da minha mãe. Olha a abelhinha aqui, gente, que coisa mais linda. E também
uma jarra de água. Então, esse é o menu. Só delícias. Coloquei os pegadores já espalhados por toda a mesa para que as meninas possam se servir. Ou espátula para cortar. E aqui no centro eu coloquei uma base com guardanapo de papel também para quem desejar utilizar. Guardanapo natalino. Então, esse é o resultado. Olha só, hoje o sol não apareceu. Gente, estou aqui com todas as meninas. Já curtimos o nosso café, a nossa noite. Foi maravilhoso. E queremos desejar a todos vocês um Feliz Natal! Então, pessoal, essa foi a recepção que eu montei para receber minhas amigas. Espero que vocês tenham gostado, tenham se inspirado. Muito obrigada por assistir. Curtam, compartilhem e Feliz Natal a todos!